Let's go. You know I like it. Que é isto? Calamity Berry. If a giant source you control deal damage to a permanent or plate, deals double that damage. E um Binding of the Old Gods. Uau, wow, ok. Temos o Calamity Bearer, Binding of the Old Gods, Frostbite. Vamos lá fazer um deck Dizzet. Está ali um Glimpse do Cosmos, que é o Calamity Bearer. Agora temos um Bearer. Ah, Eigar, perfeito! Sou oponente ao Planeswalker. Vou levar dano em excesso. E está aqui um Mistwalker que eu gostava de ter de volta. Boas cartas aqui. Não é? Muito nice. Let's go. Eu disse Izzet. Siga. Ok, Icebind Pillar. Sure. Também está aqui outro. Também podemos picar o Lichar aqui. Kinseekers. Mas Icebind Pillar é muito bom. Agora picamos a Snow Covered Mountain. Está aqui. Podemos picar Fearless Puppy Tormentor's Helm. Mas eu vou com o Icebind Pillar, que era montanha. Agora temos aqui outra montanha. Ou então Tormentor's Helm. Isto era muito mal. Mas já vou picar outra Snow Covered Mountain. Porque eu quero Frostbites. Ok, agora temos que picar o Mistwalker em vez do Ice Tunnel. Mistwalker, eu adoro Mistwalkers e eles são. Eles são gigantes. Miss of Fleet já era o Pilfering Hawk. Provavelmente o Pilfering Hawk é capaz de ser um bocadinho melhor, visto que vamos ter que picar Snow. Yeah, sure. Dwarven Reinforcements, yeah. Este deck quer Dwarven Reinforcements. Agora podemos picar o Splash. Está aqui uma Stalwart Valkyrie, que é bom. Portfell não é tanto. Vamos picar isto, nunca se sabe o que é que vamos. Splashar, pode ser um Bounding Gold, pode ser outra coisa qualquer. Isto vamos jogar, main de certeza. Sure, Depart the Realm Enter. Também podia picar o Giant Tox. Fearless Pup, yeah. Se for para aí que vamos. Estão a ver? Estão a ver? Ok, a mim fuderam-me com o Disdainful Stroke. E agora a Cosima? Ou o outro? Eigar? Ainda a Cosima é muito boa. Assim, não é a melhor dos deuses, é fixe. Mas será que eu não prefiro outro Eigar? Uma boa pergunta, se eu prefiro outro Eigar ou então a Cosima. Mas eu acho que a Cosima é um bocadinho melhor. Outro... Oh! What? Ei, um Cyclone Summoner, o que é que se passa aqui? If you cast it from your hand, return all permanents to their owner's hand, except for giants and wizards. Yeah, and lands. Let's go! Topo da curva, já cá está. Yes, outro gigante! Uau! E um Volatile Fjord. Não, mas vai ser aqui este gigante. Nice! Giant deck! Definitivamente um giant deck. Let's go! Vou picar agora um Alpine Meadow. Why not Super Saddam? Outro Eigar! Yeah, abriram-se bué de Eigars neste pack 2. Ainda bem que eu não... What the fuck? What the fuck? Que pack é este? Eu não vou picar a rara. Vou picar um Behold, um Snow, Burk Strider. Jesus. Tem que ser o Behold aqui, certo? E o Burk Strider é boa da boa neste deck. Eu preciso da Snow Covered Island. Este. Uau! O que é que estava neste pack antes de chegar a mim? É que está aqui um Feed the Serpent, Firja, Aegon, Behold, Burk Strider, Snow Covered Island. O que é que estava neste pack? Jesus, o pick tem que ser o Behold, certo? Tem que ser o Behold. Uau, aquilo era um God Pack. Eu posso splashar Kaia's Onslaught?
É muito fixe, Dardan. Está aqui um Dwarven. Não, está aqui um Craven Hulk. Tem que ir para o Craven Hulk. Vamos tentar splashar o mínimo. Burgstrider e Ogre e Raven. Ogre e Raven continua a ser bom. Man, mas a gente precisa mesmo de Burgstriders. Este deck está bom. Estavam dois Dream Soulers. I mean, come on, I really need Burgstriders. Confia em mim, eu não te ponho os cornos. O que é que vocês acham? Esta está complicada. É que eu preciso mesmo. Não, eu preciso do Burgstriders. Porque eu vou chegar ao fim e vou-me arrepender de não ter Burgstriders. Porque este é o deck para eles. Eu não devo jogar este. Hell. Merda. Estão a ver, não deu a volta. Havia outro Burgstrider. Yes! Deu a volta! Shit, agora fiquei mal. Ok, eu não sabia que ele ia dar a volta. Nós não estamos a splashar nada. Está aqui um Dwarven Hammer e um Ogre Raven. São as duas cartas que nós queremos. Dwarven Hammer é muito, muito bom. Mas também está aqui um Cinderheart Chant, mas isto está à volta. Dwarven Hammer dá atropelar, o que é estúpido. Embora este gajo. Outro Craven Hulk. Eu não gosto muito daquilo. Vou de Craven Hulk com uma Gold Pick X. Gosto mais da Gold Pick com um Tormentor's Helm. Não, mas vamos ficar isto. Runamok é fixe aqui. Provoca da Trolls também, mas nós precisamos de Snows. Ok, Squash é o que este deck precisa. O King Seekers não era mau neste momento, mas o Squash é muito, muito bom. Olá! Olá! What the fuck? É assim, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. E nós vamos ter que picar Avalanche Scholar. Avalanche Scholar ganha jogos sozinho. Avalanche Scholar e Snows. Ok, outro Burgstrider Giant's Amulet. É o Giant's Amulet porque. I mean, é um gigante. Depois deixa um amuleto para trás. It's fine. Bind the Monsters ou Rune of Speed? Eu acho que prefiro Bind the Monsters. Eu podia jogar um equipamento e uma Rune of Speed. Eu tenho Raven Wings. Podia jogar Raven Wings, Rune of Speed. Não é mal todo. Provavelmente não vou jogar isto de conas. Não devo jogar isto. O meu deck é bué defensivo com o Icebind Pillar. Isto é o Keen Seekers. A gente precisa. Agora que temos um Avalanche Scholar definido. Ok, Tail. Nossa curva é altíssima. Por isso, Mists of Lichara vai ter que servir. Runamok? E nós temos boas cartas. Até podia jogar isto. Tenho um 5. Nossa curva está alta. Eu acho que não precisamos daqui. 45. Provavelmente Tormentor's Helm não. Pup também não é propriamente um deck de Pup. Runamok. Pilfering Hawk parece bom. Tenho muita Snow para ele funcionar. Acho que não vou ter problemas. Eu acho que posso tirar isto e estou bem. Eu acho que consegui splashar branco de forma eficiente. 7, 8, 9, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8. Se eu tirar o Runamok. O Runamok é bom com o Agar. Cosima, eu não sei se vai ser tão boa. I mean, it's fine. Pena só eu ter tido poucos Mistwalkers. Vorn Reinforcements é bom.
Mas neste deck não sei se é assim tão bom. Porque depois jogo tipo Cyclone Summoner e cenas assim. E a Hanamok não é assim tão bom aqui porque eu não vou estar a atacar tanto quanto isso. Posso tirar um Craven Hulk? Não, vou tirar um Depart the Realm. Ok, vamos ver como é que está. Os Craven Hulks é um bocado fora. Mais de 5 horas no WoW. Estás viciado. Tu estás viciado no WoW. Tens que admitir. Eu tive umas quantas horas no Magic Legends e... um bocado desiludido. I mean, as minhas expectativas não eram muito altas, mas... há cenas. Como é que eu ia te explicar? Se calhar mais valia estar a jogar Diablo 3, não é? Onde é que andam as minhas ilhas? Eu lembro-me de ter posto ilhas. Ah, aqui andam elas. O Avalanche Caller não é tímido. Cyclone Summoner é top tier. Turno 4, o que é que vamos fazer? Porque eu posso querer ficar com o Cyclone Summoner em vez de... Não, vamos mandá-lo fora. Só temos duas terras. Não nos vamos armar em estúpidos. Eu preciso comprar terras. Mas não vou fazer mulligan assim. Exatamente. Esse aqui vamos atacar para 4. Se ele deixar. Acho que ele não vai ter muito a poder dizer sobre isso. Nem posso fazer Fortel aqui. Em vez de atacar para 4. Ah, vamos mesmo atacar para 4. Este gajo é estúpido. Estúpido, estúpido. Eu não vou bloquear. Eu acho que ele tem um Frostbite. Porque ele reteve prioridade quando... É um dos problemas de Magic Arena. Já, Demon Bolt. Mais vale ele gastar aqui o Demon Bolt que o Frostbite. Vamos reter na cabeça que ele tem Frostbite. He died for you, we live for him. God damn it. That's deep. O ideal era comprarmos um terreno a seguir, para virar este filho da puta. Não comprámos, mas comprámos isto, também não é mau. Também, das duas uma, eu mato. Ou então faço Berg, ou então faço Bind the Mon... Não, matá-lo, eu posso matá-lo assim. Pena eu não ter Waygar em jogo. Fazer isto. Atacar para 4. Foi um bom turno. E a seguir posso ou jogar o Doomscar, que se comprar um terreno, ou jogar o Bergstrider, ou então possivelmente jogar aquilo que compro e Bind the Monster. Bind the Monsters no Hagging Hall, um bocado foda, mas vai ter que ser aqui. Nem podia aceitar a troca, mas não. Continuar agressivo. Porque agora podemos bloquear. Ele está de ractos agressivo, por isso isto. Pá, vale o que vale. Mas tem que ser. Vamos relembrar. Vou relembrar que ele tem a cena que dá 2 de dano. Por isso temos de pensar bem o que é que queremos fazer aqui. Se eu jogar este gajo a seguir... Se calhar ganhamos o jogo. Não, nunca ganho o jogo. Porque ele bloqueia 1. Leva sempre 5, 6, 7. Ah, ok, vamos bloquear. Deixa eu gastar. Eu preciso mesmo de um terreno. Acho que perco o jogo. Ok! Ok. Isso foi bom.
jogar isto. Está a 3. E se ele se arma em Chique e ataca e joga um blocker, a gente ganha. Será? Dwarven Reinforcements era pior. A matá-lo. Coisa da cara. Ok, ao menos não fez Fortel. Ok. A Igar foi uma boa compra. Claro que vamos esperar. Se ele comprar bem aqui, podemos estar aí, porque não comprou bem. Nice. Então vamos jogar este. Ele vai ter que bloquear aqui. Caso contrário, morre. Vamos comprar a carta. Muito bom. Não preciso jogar já isto. Também não estou a ver o que é que ele pode ter. Me mate logo. Mas ele vai potencialmente comprar duas cartas a seguir. Eu só não sei se quer bloquear a seguir ou não. Será que é bloquear a seguir? Eu acho que não faz diferença. Eu acho que nós temos que bloquear, porque se ele acerta num Runamok e tem outro na mão... Ok, se ele tiver um Runamok a gente ganha na mesma. Ele tinha que ter um Kaya's Wrath. Demon Bolt não vai à tromba. Yeah. Por isso ganhamos. Nian Pontici para animes. 275 XP. Experimental stuff. Ganhamos o primeiro. Vamos seguir em frente. Pipi! Is it Giant? Agar! Cyclonic Summoner, olha como é que se chama o gajo. Let's go! Por acaso, não costumo draftar gigantes, mas proporcionou-se. E acho que o deck está engraçado. Falta-nos Frostbites. Tinha sido um bom deck para espetar Frostbites aqui. Já vamos ficar. A mão não é excelente, mas. Pode ser que cheguemos lá. Turno 1, Floodplains, para eles pensarem que temos a jogar com alguma coisa. Oh não. Oh não. Nice. Isto é muito, muito bom. Vocês vão ver isto a brilhar, entretanto. Estão a ver um... Goddammit. That's some good cards. Another. Basicamente ele equipa e as criaturas dele voltam para a mão em vez de morrer. Já vamos fazer mists ali. Outro! Ok. E voltou para a mão. Nice. Vamos fazer aqui. Provavelmente vamos fazer Ice Fang. Eu não tenho maneiras de ganhar vida neste deck. Por isso, a nossa fraqueza é definitivamente decks agressivos. E este é um dos melhores decks do... deste formato. Okay. Muito estranho ele não ter jogado nada. Se não jogar nada outra vez, vamos ver. Já, valeria aqui. Vamos fazer. Fortel.
estamos muito para trás. Muito mesmo. Maneira de conseguir... A seguir temos que há um Bergstrider virar aquilo. Mas é possível que ele tenha já qualquer coisa. Vamos chamar o Bergstrider. Outra? Uau! Já, yeah, nós não vamos ganhar este jogo. Fuck me, a sério! Raven Wings, nós precisamos dele. Eu não devia ter jogado logo aquela... Eu acho que perdi o jogo aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Eu não tenho como recuperar. Só se eu tivesse um Crush da Week. Se eu tivesse um Crush da Week no deck, talvez. Assim não. Falhei aquele drop. Foi suficiente. Eu não tenho boa maneira de lidar com decks agressivos. Tenho tipo um Bind the Monsters. Miss of Fleet Jara. É a fraqueza deste deck. O meu conto está doido. You can change the art used to represent cards. Sabias? Go Foxes! É o nosso oponente. Vamos lá ver se os nossos. Olha o Calamity Bear, pois é. Calamity Bear, Craven Hulk, Squash. Há poucas coisas que o Squash não mata se eu tiver um Calamity Bear em jogo. Nada para entrar virado? Ok. Vamos jogar já isto, não me vai esquecer que o Fring Hawk tem que usar, senão. No Ketchup! Ketchup no life. Vamos já revelar, vamos dizer. Sou uma pessoa transparente. Oh não! Vais lá com o Frostbeat! Nós não vamos jogar isto turno 3, isto é mais bem empregue a 6 de mana. Se calhar até vamos. Porque se... não. Não, pera aí, vamos. Ah. Vamos ter que jogar isto turno 3. Porque se jogarmos turno 4 isto... Ou então Calamity Bear turno 4. Se eu não tiver resposta para o Calamity Bear, o dano é imenso. O meu acho que ele tem resposta para jogar Craven Hulks primeiro. Se ele tiver Disdainful Strokes ou Feed the Serpents, mata os Craven Hulks primeiro. Sei que vamos levar mais dano assim, mas... É o que tem que ser. Ele tem 4 cartas, não há tem que ser 4 terrenos. Se ele não tiver resposta para isto, ele morre. Se, ele tinha que fazer qualquer coisa tipo Behold the Multiverse e não jogar nada. Ou então tipo... Vou ver, mas eu jogo isto, ele tem que bloquear, ele quase que morre. Se ele tiver um Feed the Serpent, que eu acredito que ele tenha, é mais chato. Ele tem que ter um Feed the Serpent aqui, certo? Bem, se ele tiver, tem. Vamos lá jogar. Ah, eu acho que ele tem um Feed the Serpent. A questão é, ele quer matar o Craven Hulk ou quer matar o Calamity Bear? Quer matar o Craven Hulk. Ok. O Calamity Bearer é que está a fazer merda. E eu agora consigo bloquear 3-1. Ah, se ele me der aqui dano é chato. Ele tem dano para fazer. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, ele tem. Então não vamos bloquear.
Portanto, aqui vamos jogar Avalanche. Não tem Snowpay, não. 1, 2. Ele tem que ter uma resposta para esta merda. Para este nonsense que aqui vai. Caso contrário, é bué da dano. Se ele tem outro feed da Serpent, fico fodido. Faz sentido que ele tenha. Isto é atropelar. Fazia sentido que ele tivesse, porque ele exilou-me o outro, em vez de exilar um. Bem, o outro também era bué da dano, mas pronto. Capum! Ele fez bem as contas. Deve ter feito. Vou jogar isto. Ele pode ter 2 Ranamoks. Se ele atacar, eu acho que. Não, ele não mata. Certo? Ah, bem virado, lol. You dead, boy. Yeah. Pena não ser um gigante. Eu acho que ganho. Eu acho que ganho. Yeah, não chega. Até atropelar, moço. Capumba. Giants, boy. O Avalanche Scholar é tão retardado, meu. Tão retardado. Já perdi uns quantos jogos para o oponente fazer a mesma coisa. Avalanche Scholar. Tum, tum, 2-4-4 com X-Proof. What you gonna do, bitch? What you gonna do? Yeah, vais levar com 8 de dano. A cena é que, tipo, o Avalanche Scholar, ele pode utilizar a habilidade mesmo estando enjoado. Já assim, de repente, podem cair bichos enormes. Acabam de mandar um áudio a dizer... Ararara. Que de onde? 959. É que nem é Snow. Nem Snow é. Dá-me uma mão toda. Terrenos todos azuis, mão toda vermelha. Terrenos vermelhos, mão toda azul. Ah, mas tens o squash, vai-te foder. O que é que eu faço com o squash? Eu vou ficar com esta mão porque eu tenho mais ilhas que. Tenho mais ilhas do que montanhas. E. Tenho qualquer coisa para fazer ao turno 2. Opa! Se comprar uma ilha, esta mão é boa. O outro, se eu comprasse uma montanha, a mão era mana mesmo. É a grande diferença. Comprei a minha quarta montanha. A minha quarta montanha. Tá ali. Jesus fucking Christ! Já vou perder este jogo. Tenho que 10 mana sources. Um terço do meu deck é. É azul. Opa, matou! Filho da puta, meu! Minha quinta montanha. Porque eu precisava. Há uma cena que é tipo, o Magic não quer que eu ganhe. What the fuck? Ele acha que eu estou mono-red. Ele vai me matar com aranhas, eu já não consigo ganhar este jogo. Já não consigo ganhar.
5 montanhas. Eu comprei 5 montanhas. Sabem quantas montanhas eu tenho? 7. Tinha 7, 8, 9, 9 mana sources azuis. Eu comprei isto. Da minha mana toda. Este deck tá bom. Ah! Mas vocês viram, Mulligan só tinha ilhas e... Só tinha ilhas, não tinha nada vermelho. Não, só tinha ilhas, não tinha montanhas. Depois só tinha montanhas, não tinha ilhas. Eu, ah, mas eu tenho mais mana sources azuis que vermelho. Dá vontade de fazer raid squid, dá a gente. Partiste esta merda toda, pá! Eu não quero perder já. Se perder já fico fodido. O deck está divertido, está engraçado. Mas eu queria chegar a late game com ele, se fosse possível. Uma merda destas tinha sido tão bom ao bocado. Tão bom, tipo... Nice! Tinha jogado cartas mágicas, se eu tivesse uma coisa destas. Tinha jogado Magic. Okay, vamos jogar Pilfering Off, Mistwalker, depois Calamity Bearer. Mistwalker com Calamity Bearer é muito bom. Quisiera comprar mais um vermelho. Deixa eu ver. Gente, Samila também é fixe. Nós podemos atacar para um aqui. É isso que eu vou fazer. Bloqueia o gajo. Nelson, eu tenho 40 mil pontos. Ah, pois. Vai no stand. Vocês tinham muitos também. Posso pilfrar aqui, mas não é mal fazer isto. Confia em mim. Eu não te ponho os cornos. Porque a seguir vou jogar uma 4-5. Pode jogar uma 5-5 a seguir? Também não é muito bom. Ok. Berserk. Pode jogar Berserkers do topo. E agora jogava o outro destes do topo. Mass Vandal. Ainda bem que ele jogou Mass Vandal agora. Quer dizer que no Giant Amulet. Também podia jogar o Calamity Bearer. Não, a seguir é melhor. A seguir é melhor. Continuar a bater. Porque a seguir eu jogo a Lemati Bear, ataque 4 no ar e posso atacar com este gajo. Talvez, não. Talvez sim. Mas este gajo defende bem se eu tiver um Calamity Bear. Vai-me foder o Giant Samulet, ok. Continuo com uma 4-4. Estamos bem. Eu vou atacar com este. Ele, se me quiser matar, pode fazer triple block ou double block, Helmwalker e o Raider. Eu estou bem em trocar com o Helmwalker. Só assim também é bom. Ele morre a seguir pelo ar. You're dead. Talvez não. Ele não está a fazer nada, isso está-me a assustar um bocadinho. Ele pode ter um Broken Wings ou qualquer coisa. Broken Wings safo aqui. Caso contrário, ele perde. É, ele perde o jogo assim. Tem que ter um Broken Wings. Há um squash, e é, o squash também funciona.
Vamos passar. Eu estava à espera de algo acontecer assim, por isso é que deixei o Ring Rock para trás, que é para podermos mandar fora estes terrenos que temos a mais. Ele não tem ataques, mas yeah, eu começava a meter marcadores no Masked Vandal se fosse ele. Se ele meter marcadores no Masked Vandal, pode fazer um double block no Calamity Bearer. Nem pode querer simplesmente Svela e depois meter marcador na Svela. Oh! Morreste. Morreste, I'm sorry. Quatro e quatro dá oito. É certinho. Confia em mim. Eu não te ponho os cornos. Story Disruption. Eu não queria ficar pelas 3, nem pelas 4, nem pelas 5. Hoje queria ir um bocado mais longe. Vamos ver se conseguimos. Let's see if we can do it. Estas músicas do Elder Scrolls são um bocado melancólicas. Eu vou meter a música do World of Warcraft, já que estamos a jogar World of Warcraft. Vamos checar. Acho que vou jogar turno 2 ao Minkle. Olha como é que se chama aquilo. Jogo isto turno 2, turno 3 jogo Mistwalker e do Crew e ataco. Sounds like a plan. Exilei de cartas boas. Aqui deixamos o Mistwalker para trás e damos cru com o Pilfering Rock. Também posso jogar simplesmente Icebind Pillar. Outra ilha, fixe. Não sei se jogo o Raven Wings aqui. Ah, vou jogar o Raven Wings. Eu tenho medo que ele tenha mais haste. Tipo, aquele gajo está mais um mais zero a todos. Isso é assustador nesta situação. Oh, Burg Strider, ok. Strider é foda. Barguinho. Então vamos fazer o seguinte. Sou capaz de perder este jogo. Isto é complicado. O deck dele parece muito bom. Oh, Igar! God damn it! Vamos virar ali aquele cara.
Já vamos aceitar a troca. Ainda não temos mana para isto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ainda não. Dead Spat. Vamos passar. Mas se calhar vamos equipar primeiro. Vamos ter que virar o Burkstrider, bloquear o Tiger. Sabem que fala daqui? É o Tiago, se tentar. Ter troncular. Vamos ter que jogar o nosso também. Ele aqui devia atacar com tudo. Ele devia atacar com o Aegar também, porque eu não tenho bons blocos. Eu vou perder os meus bichos todos. É muito mal. Se eu reventar com o... Ele vai comprar uma carta aqui. Vamos ter que jogar o nosso Aegar. Não podemos jogar Dominante! Não podemos jogar Gravenhulk agora. Muito mal para nós isto. Sim! Ao menos o nosso oponente está a comprar terras. Se calhar vou ter que começar a atacar, né? Matou em 3 turnos. Se ele compra haste, we dead. E ele tem haste. Nice. Nice. We win, boys. Aonde vida, cara? É assim que se faz. Arrebentar a escola Minecraft. Eu gosto de jogar. Meus episódios de animar. Já tudo. Memória curta. Se vos dizer e desprocurar, vão se foder. Ok. 450 é ok, a gente quer mesmo aquele sweet spot do 5. Bolas, este jogo foi complicado. Este jogo foi complicado. Basicamente, se ele ter comprado um bocadinho melhor, tínhamos perdido. Não é que a gente tivesse comprado espetáculo, mas... Yeah. Icebind Pillar, OP. Espetacular, como sempre. E agora aquele gigante a dar haste e mais um mais 0 no final. Nice. Espetáculo. Esta mano é das melhores. Se calhar até jogamos Behold the Multiverse em vez do Pilfering Hawk. Se ele jogar um Pup, vamos jogar a Balance Scholar. Ou até podemos jogar o Pilfering Hawk, pode ser. O Balance Scholar apenas é um bocadinho melhor porque escapa aos Frostbites. Pelo menos as Frostbites iniciais. Queremos terrenos. Basicamente tudo o que não seja terrenos vamos mandar para baixo. Ainda por cima com um Avalanche Scholar. Ok. Como até nem comprámos muito mal.
Também podemos jogar o nosso pop. Isto é 5, não é? Se eu comprar a seguir uma terra, vou jogar isto a Fortela isto e Behold the Multiverse. Not gonna back down on what I said. Mas quer dizer, se calhar não. Se calhar até jogava o Avalanche Scholar para bloquear o... Não, nós já levámos 2 de dano. It's fine. Mas vai levar 2 de dano e assegurar que a seguir temos terrenos. Porque este gajo custa 7. E além disso, a seguir atacamos com mais força que ele. E se ele quiser atacar, está à vontade. Ok. Fez quase o arco-íris todo. Se eu tiver um Disdainful Stroke, se calhar até quero usar no Behold the Multiverse. Eu não acho mal gasto. Esta carta é muito boa. Aí está ele. A questão é, queremos o Craven Hulk? Provavelmente não. Disdainful Stroke aqui era muito chato. Sim, vamos atacar aqui dois. Demon Bolt na 5-4 também era chato. Mais 4, mais 4 no Pilfering Rock e bloqueei a minha 5-4. Também era foda. Flood Plains eventualmente vai ser uma 4-4 com X-Proof. Ok. Vou pensar a seguir jogar o Warden Hammer. Eu não tenciono bloquear com o Pilfering Hawk. Mas já vou atacar. Mesmo que ele me mate o Dwarven Hammer, Pilfering Hawk está a chegar àquela altura em que vai ser full crawl quando tivermos os dois a top deck. Struggle? Use as well. É que se eu comprar uma carta de um terreno desvirado. É, não comprei. Ok, não comprei terreno desvirado. O que é que eu quero fazer? Provavelmente quero matar aquilo. Atacar bom. E a seguir jogamos o Cinderheart Giant. Esperemos que ele não tenha uma boa jogada aqui. Oh não! Tem a melhor jogada! então vamos jogar agora o Cinderheart. Agora sim eu deixo para trás o Pilfering Hawk. Se ele tiver removal para o Cinderheart, vamos ter que dar champ na Raven Swarm. Ok, assim também. E yeah, se ele lincha a Raven Swarm, we are fucked. Estabilizei. Parece-me que sim. Então, vamos deixar isto na mão. Vamos jogar isto. Se calhar nem deixamos isto na mão. Só para atacar para 4 agora. Começamos a pilferar os próximos. E assim se foi. Tenho 1, 2, 3, preciso de 1, 2, 3, 4, 5, 6. What the fuck?
Uau, isto é muito bom. Basicamente temos que tentar matar agora. Não, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Perfeito. Perfeito! La matemática. Vocês viram? Caralho. O gajo escolheu jogar o corno. Ei, ó GZ, mas que spam é que vai para aí? Entai, entai, boa. Não precisas dizer aqui os teus gostos pessoais. Ok, 5 vitórias. Aqui com os... O Avalanche. Eu disse que o Avalanche Scholar era muito bom. E vocês estavam, é assim tão bom. Yeah, é mesmo muito bom. Mesmo muito bom. Basicamente, eu transformei Mana Flood em 12 de dano. Na realidade, 16, porque eu ataquei antes. Olha o Shadow Tuga, foda-se. Yeah. Chega aqui, estás a 7,1. E depois ganho o jogo a seguir. Vamos ficar com esta mão. Basicamente a jogada vai ser a mesma. Vai ser jogarmos aqui o Obminkle e darmos screw com o Mistwalker. Jogas uma 1-3 a mandar 15 à cara do perseguido. É o que este deck faz. Esta mão é pior que a outra que nós tínhamos. Eu não tenho um Behold a Multiverse, eu corro o risco de dar brinco. Tem algumas maneiras de me proteger, mas nós queremos terrenos no topo. A boa notícia é que este gajo rouba... Yes! Vocês não têm noção do quanto bom isto foi, porque este gajo rouba os terrenos ao oponente. Ou seja... Agora vou... Vá! Terrenos! Yes! Raimund Falls. Ainda por cima dá azul e tudo, nice. Aqui jogamos o Raimund Falls e Bind the Monster. Confia em mim. Eu não te ponho os cornos. Ele estava a 20. Estava. Yeah. Vamos fazer isto. Ele bloqueia o Omingo e faz coisas. Faz coisas injustas. Estamos a milar o nosso oponente. Nice. Rune of Might. Ravenous Lindworm no cemitério onde ela... Exilada é onde ela deve estar. O Hominkle está... Está a ser muito, muito bom. Neste jogo. Esse aqui vamos jogar uma montanha. Podemos jogar um... Giant Amulet. Ou então podemos jogar Dwarven Hammer. Dwarven Hammer é capaz de ser melhor nesta situação. Está um bocado encostado à parede, também podemos... Podemos... Mist Sickle... Não gosto até ser jogada. Se calhar se ele... Oh não! Ah, ele não tem nada no cemitério! Oh boy, that was funny. Já vamos jogar isto. Vamos dar cru outra vez, simplesmente. Não sei se ele está a fazer isto só para bloquear ou não. Mas eu tiro-lo daqui. Ok, levou! Tem quantas cartas? 20? E arranca-lhe 9. É visto que ele jogou o Mask Defender. Acho que é. Depois bloqueia isto. Quarto de volta. Vamos jogar isto. Não falhar land drops é caralho. É, não é? Estou a jogar as do meu oponente. Oh oh. Isto é muito chato porque. Vai exilar a criatura com maior poder das criaturas que eu controlo.
Bora ver se isso é agora, Jesus. Também posso jogar isto. Equipar. Mas assim perco. Oh shit, devia ter jogado a planície dele. Se eu jogar assim. Ele não vai bloquear aquilo. Ele a seguir exila qualquer coisa, mas vale ele exilar. Não é a seguir, é a seguir ele põe marcadores. Vou atacar assim. Porque ele não tem bloco aqui. Ele ficar a 6 é muito provante. Olha o que se fata à espera. Epa! Faltam-lhe dois azuis para ele conseguir fazer estas brincadeiras. Dois brancos. Eu roubo-lhe a planície que ele precisava para aquilo. Eu sei que posso jogar um Cinderheart Giant, só que ele é exilado com aquilo. A jogada vai ser jogar Aegar e logo se vê. Eu vou atacar com o Dwarven Hammer. Não podia tocar para ali. Mas o que é que ele vai fazer? Sure. No martelo? Ok. Não estava à espera dessa. Sim. Eu acho que assim vou atacar com o Minkle também. Ele não está em posição de fazer grandes. Mas eu acho que eu perdo a seguir. Porque ele bloqueia 4, leva 3, 4, 5, 6, perda. Ele tem que jogar um bicho aqui ou lidar com os bichos que eu tenho em jogo. Por isso é que isto foi mal jogado. Porque se ele não ter jogado isto, bloqueava ali. Levava 4, 5, 6, 7, 8, não. Ele deve estar fodido. Não, ele não. Não, ele tinha que foder este, bloqueava ali. Yeah, ele devia ter matado o Dwarf. E não. Ele tem que ter qualquer coisa aqui. Eita, era isto que ele tinha. Ok. Pronto, assim ele não morre. Tu não tens nada no cemitério. Tudo exilado. Ok, então vamos ver como é que ele vai fazer os blocos. Ele bloqueia, bloqueia, leva 3, 4. Eu tenho que jogar isto. Ou seja, ele perde o jogo. E há porque eu consigo dar uma, duas. Yeah. Em princípio ele perde. Ele bloqueia, bloqueia. Leva 2, 3, 4 e 5. Uma vez certinho. E direitinho. Isto é GG. Caralho, não dava coisa. Esquece, fiz mal as contas. Este gajo só tem dois. Nem há Mario. Foi não. Pois não há Mario. Bem, ele continua a precisar de sacar um milagre para me matar. I'll get you, bitch! Caralho, porque é que eu estava a achar que aquilo era o outro dava 3? Por algum motivo eu achava que o outro dava 3. Mas o token é boa da fraco, o token que é criado para 5 de mana. Mas o equipamento em si é bom, mais 3 mais 0 e 3. Vamos lá ver se ganhamos as 7 para compensar o outro que ficámos em quê? 4? Acho que foi 4 o outro draft. Acho que não chegámos às 5. E o deck eu acho que era melhor que este. Eu acho que o outro deck era bem potente.
Nem há Mario. Tem que... É Magic Legends. Agora tem que ser Magic Legends. Eu me achou bué da mal, porque eu estava a fazer coisas bem. Dou-lhe 3 dali, 3 dali ganho. Qual 3 dali? Eu só tenho 2. Tenho terrenos a mais. Vamos ver se o Pilfering Rock manda fora esta montanha ou qualquer coisa. Vamos ter que comprar coisas boas. Ainda está em beta, tá? Está em alfa. É, nós vamos ter que mandar fora esta montanha. Já são terrenos a mais. Já, pode mudar, tipo... o jogo tem problemas. Especialmente no início, havia de haver lá cenas. Ok. This is great. Por acaso é mesmo. Bloqueia ali aquele cabrão. Vamos pilfrar a montanha. Embora eu até queira... Eu quero ter terrenos. Isso é muito boa ideia fazer isso. Não, é boa ideia. Eu também não quero ficar fora. Assim tanto. Porque eu literalmente tenho 4 terrenos da neve. Pode ser um Kaia's Onslaught. Temos sempre que ter aqui. É o. A cena que dá mais 2 mais 1 a todos e o Kaia's Onslaught. São as coisas mais perigosas que o deck azul pode ter. Vamos nós. E yeah, nós vamos querer terrenos. 5, 6, 7. Eu não devia ter transformado a Snooka para a Island. That was a mistake on my part. Se ele tivesse um Kai's Onslaught podia-me matar. Eu devia ter transformado a Snooka para a Mountain. Foi bué da mal jogado mesmo. Mesmo bué. De 0 a 10 foi tipo um 11. Então, Poison the Cup no Avalanche Rider. Ok. It was good while it lasted. Mas ainda atacou uma vez. Estou contente de não ter deixado para trás para bloquear 2-1. Pois anda cá, Beto. Ui, top bot. Outra evidência! Posso usar ali um Bind of Monsters? Eu vou usar ali um Bind of Monsters. Estou a pensar se mando de squash embora um Mist. Vai ter um bocadinho do que ele gera aqui. Mandar embora um Mist. Vou já matá-lo, porque ele pode ter aquela merda que ele volta do cemitério para o jogo. Ele para estar a Dorzhov é porque, e com este gajo é porque tem Double Spells Matter e um Infernal Pattern. Oh não! Oh não! Cuidado que eu não posso sacrificar coisas agora. Se eu jogar isto eu posso fazer Double Block, não. Não posso jogar assim. Agora dava jeito ter o squash, não dava? Esta é ver o pessoal a jogar. Eu cheguei a ver o pessoal a jogar e cheguei a jogar. Eu estive a jogá-lo já. Mé é a palavra certa para descrever, sim.
Assim, eu não estava à espera de muito, porque eu tinha visto nos vídeos, sinceramente não engana, no novo marketing à Cyberpunk, aquilo, o que é o que vocês veem. Vale o que vale. Se eu atacar aqui, ele deve ter sido a mais 2 mais 1, um, o Double Strike. Também não sei se posso ficar para... Só para perder tempo, basicamente. Epá, já. Isto é um bom alvo para o míssil. Agora, se eu vou jogar isto, não faz muito sentido jogar mísseis, não é? Não, faz sentido que isto volte. Ok. Todo o dano que for dado às criaturas dele são dadas aos Shieldmates em vez disso. Só vamos levar 4 aqui. Não faz sentido. Talvez o Pilfering Rock. Yes. Ok. Vamos devolver tudo para a mão. Temos gigante. Vou atacar para 4. And now we are in a good spot. Temos um Bind the Monsters na mão. Temos um Mist de volta. Temos um Giant Amulet para fazer outro gigante. Quite nice. Pilfering Rock vai mandar tudo o que seja terrenos fora. Já não nos interessa. Não temos o Avalanche Ride, o Avalanche Collar. Nem temos nada mais caro que 7. Mais caro que temos é o Cyclone Summoner. Olha! Uma permanente em jogo. Então vamos meter o Pilfering Rock. Não podemos meter o Amulet porque não temos mana para pagar. Quer dizer, podemos, mas não faz sentido. Não faz sentido. Eu sabia a nossa mão, menos uma carta. Não foi de todo arriscado fazer aquela jogada. Ok, vamos fazer. Assim atacá-lo para 5 e ele basicamente corre o risco de perder o jogo. Pântano, Blood in the Snow. Ok. Agora precisas de outro bicho, cá de ser aquele. E depois vais jogar. Não. Ele sabe que nós temos um Bind the Monsters. Assim perdes o jogo. Ah, eu não devia ter jogado aquele terreno. Que é? Sete vitórias com o deck de gigantes. Este gajo foi fodido. Este gajo é fodido. Cyclone Summoner! Chegado ali mesmo a tempo. Tudo para a mão. Já fostes! E foi assim, dois drafts hoje. Primeiro não correu tão bem. Acho que ficámos... Foram o quê? 4 vitórias, acho. Mas o deck era tão bom e só ficámos nas 4. Foi. E agora, claro, o deck de... Dois Aegar. Nem apareceram, foram um bocado tímidos. Craven Hulks era o que era... Não estou muito contente de estar os gajos de Craven Hulks. Preferia ter mais um ou dois Mistwalkers. Cosima também não, tá, não é o deck perfeito para ela, mas salvou-nos naquele jogo. O jogo passado não fosse a Cosima, tínhamos perdido. Se ela não tem acertado nos terrenos do oponente, tínhamos perdido o jogo. E amanhã vai haver Richard, amanhã vai haver Super Seducer, mas vai haver draft também.
Em princípio, devo draftar um bocadinho, mas ao contrário, agora hoje fiz dois drafts. Amanhã só faço um e vamos a Super Seducer. Este vai para o YouTube também. Três drafts novos agora aí para o YouTube, dois em 2 dias. Sim, dois em 2 dias. Estão lá mais dois, três ou quatro novos. Já vai no 26 ou no 27. Por isso, é. Por aqui é tudo. Malta que está a ver no YouTube, vejam em direto que mete mais piada. twitch.tv/loxpt